aqui que começa pra valer a aventura. E lá vem o puxador, ele, Tico Tico. Domingo 22 de setembro de 2024. Hoje é dia de parabéns. Parabéns para a equipe off-road, que comemora 15 anos recebendo os amigos aqui em Esplanada em um dia especial. Tem bolo, vai ter parabéns e, claro, vai ter aventura, vai ter adrenalina. E nossas câmeras vão registrar tudo para contar um pouco mais dessa história. Hoje é apenas um capítulo da história belíssima dos off-road. Em clima de festa, os pilotos fizeram questão de destacar a importância de estarem presentes no 15º aniversário da equipe off-road. Representando as diferentes cidades, eles não pouparam elogios à organização, deixando claro que esse é um evento imperdível no calendário nordestino. Tive que vir fazer presente hoje aqui, nesse aniversário dessa grande equipe aqui off-road, da galera de Esplanada, né? Claro, né, que a gente tem um percurso aí 100% tudo novo, as ladeiras estamos aí. Esse ano, novamente, a gente vai encarar novamente, né? Não tem como deixar de vir para esse evento top aqui, né? Esplanada nunca decepciona. Tico, os meninos também, tem nome, né? Tem que vir, não tem como a gente deixar de vir. 15 anos da equipe, não pode um sergipano deixar de vir aqui. E um sergipano igual a mim, que gosta da Bahia, eu acho que eu tô no coração baiano. Então é uma grande satisfação aqui estar presente no 15º aniversário da galera da cidade de Esplanada. Os irmãos Tico e Ju, organizadores do primeiro trilhão de Esplanada, contaram como tudo começou. Com riqueza de detalhes, eles relembraram a história do evento organizado por uma das equipes mais tradicionais da Bahia. Setembro de 2009 foi onde tudo começou. Começou uma brincadeira de amigos e fizemos um trilhão. Foram apenas 63 motos e um detalhe, sem experiência nenhuma, só com a cara, com amor e com a paixão aí, com a coragem pelo esporte. Na época as motos utilizadas eram CGs. Nós começamos de CGzinha brincando entre a brincadeira de amigos. E o trecho? O trecho totalmente difícil, uma coisa maluca. Saía daqui 6 da manhã, chegava 5, 6, 8 horas da noite em casa, todo mundo arrebentado. As motos não era apropriadas ainda não, moço. Aí nos anos seguintes, foi aparecido muitas motos. E graças a Deus, hoje tem várias e várias motos aí. A equipe começou com Ju, Manuel da oficina, Thiago, Maílson, Vadu, Cocadinha, né? Cocadinha, Galego de Alfredo e muito mais aí que, se eu for tentar, alguns já faleceram e tava na nossa memória até hoje. E hoje a gente tem no privilégio, eu e meu irmão e toda a equipe off-road, pra nós é uma honra. Porque a gente sabe que um evento não é fácil, é difícil pra caramba. E como a gente fala de aniversário, estamos falando de 15 anos. Não poderia faltar o bolo. E primeiramente eu quero agradecer ao nosso Senhor Jesus Cristo, que nos iluminou desde o primeiro passo até hoje. 15 anos de existência da equipe off-road. E quero agradecer a cada um de vocês que saiu das suas casas para vir aqui prestigiar a nossa equipe, prestigiar a nossa festa. E o nosso aniversário é especialmente para vocês. Alguns pilotos, enquanto se preparavam para os desafios do dia, comentaram que buscavam encontrar nesta trilha especial. Muitos vieram em busca de adrenalina, lama e obstáculos desafiadores. Mas desta vez, havia um detalhe especial, o bolo de aniversário. Eu vim para desafiar o desafio, mas eu quero comer um pedaço do bolo. Cuida que é sucesso. Ô, meu amigo, eu participei do primeiro trilhão daqui de Esplanada, que tem 15 anos, e agora eu quero um pedaço do bolo. Eu quero comer um pedaço desse bolo. Já trouxe a bandeja. Oi, não. Eu já passei o dedo no bolo lá.
é uma coisa que surgiu há 15 anos atrás e nós sempre procuramos dar o melhor da gente para que isso hoje estivesse acontecendo. Vamos lá, aqui Esplanada, hoje é aniversário da equipe Off-Road, mas tem trilheiro aniversariando também. O Júnior, conhecido como Zeca aí das trilhas. Hoje você veio acelerar. Vim acelerar e comer o bolo também, né? Então vamos acelerar nessa trilha maravilhosa, trilha, e hoje especialmente também meu aniversário. Então estou aí com a família, então todos... Tá de parabéns o evento, a organização. Tá top. Aí galera, vim comemorar meu aniversário hoje, 58 anos, junto com a festa daqui, que é de 15 anos. E o bolo, um pedaço de bolo, ó, daquele jeito. O que é nosso ali, né? Se tem aniversário, tem bolo, parabéns, tem parabéns. Parabéns pra você, essa data querida. Fala galera, vai começar, viu? Tamo todo mundo preparado e querendo. É Esplanada, pai. E tamo pronto, couro e cacete, viu? Agora é a hora que o filho chora e a mamãe não vê, papai. Hoje tamo Esplanada daquele jeito, viu? Bota focando, viu? Eles já cantaram parabéns, agora ligaram os motores porque vai começar a adrenalina. Esse é aquele momento. É isso, Benício. É o momento que o coração não para de acelerar. É muita ansiedade. Foram mais de 6 meses trabalhando para comemorar essa data inesquecível que é para a equipe off-road oficial. E só espero que seja uma trilha tranquila, que todo mundo se divirta, que foi tudo muito feito com carinho. Chegamos no ponto principal da trilha. É aqui que começa pra valer a aventura. E lá vem o puxador, ele, Tico Tico. 15º aniversário da equipe Off-Road. Jornal A Nossa Voz acompanhando de perto. Após a saída da sede, os pilotos enfrentaram o primeiro grande desafio, o trecho da montanha-russa. Duas subidas para acelerar forte, com o público acompanhando cada tentativa. Com a adrenalina já alta, os pilotos passaram pela ponte e seguiram em direção à temida ladeira Esbuga-Olho. Aqui, a habilidade e a coragem foram colocadas à prova. Antes de encararem o grande desafio do dia, os pilotos aceleraram com tudo pelos trechos de lama e corredores. O som dos motores ecoava por todo o percurso e quem aguardava no desafio já conseguia escutar. E a nossa reportagem chega ao primeiro desafio do trilhão em comemoração ao 15º aniversário da equipe Off-Road. Aqui em Esplanada, algo que chama a atenção é a presença do público aqui para acompanhar os trilheiros encarando o desafio. Mas para mostrar de forma ampla esse cenário e o desafio, a gente vai... Vocês vão assistir com as imagens aéreas. Vem com a gente! Yeah.
dependendo do desafio, os pilotos tinham duas opções. A da direita, muitos conseguiram subir, mas a da esquerda, o desafio era ainda maior. Apenas o Jai de Camaçari e o Júnior Brito, lá do Palame, tiveram êxito. Já pensando no Neutran, os pilotos ainda tinham que enfrentar a ladeira da vertente. Eles alinharam as motos e encheram o cume, mas a subida era traiçoeira. Muitos foram jogados ao chão antes de conseguirem chegar ao topo. Olha o barulho! A gente já começa a escutar o barulho dos motores. É sinal que os caras estão chegando e é puxador que vem. Olha isso! Olha isso! Olha isso! Agora você me diga, não é diferente? Esplanada Bahia. Olha como vem! Olha como vem! Olha como vem! Meu amigo! Que é isso? Que é isso, Esplanada? Aqui, Esplanada, até para chegar no Neutrão tem desafio. Eu tô com dois... Olha, esses caras aqui são considerados daquela galera que anda na frente, acelera forte. Mas os dois roiaram aqui nesse trecho. Começa por Gabriel. Explica a roiada. É porque é difícil mesmo ou você errou? Não, um paredãozinho que você descobre ele de teste, tem uns calombinhos, né? Faz parte da roiada. Mas o importante é botar de novo e subir para não ficar feio na foto, no vídeo. Rapaz, é um paredãozinho difícil. Não é fácil, não. Quem bem sabe, tá roendo até umas horas. Tentei a primeira vez, não consegui, copiei, vim a segunda vez e subi. Tudo sucesso. Participo desde 2014 no Trilhão de Esplanada. Mais uma vez estou aqui presente, 2024. Trilha top, trecho fechadinho, travado, bem marcado, limpinho. E cada ladeira, ó, top. Vocês já perceberam nas nossas conversas aqui que todo mundo diz que sobe tudo, que acelera, que manda bem. Mas, olha, tem uma galera acompanhando de perto, especialmente as mulheres. A gente vai conversar com elas porque sabe da sinceridade. Elas é que vão dizer se os pilotos estão se saindo bem aqui em Esplanada. Estão arrasando, botando pra lá. Tem uns roia, mas dá pra ir. Ah, rapaz, deu umas roiadas, mas tá subindo. Tá, muito, mandando muito bem. Alguns ótimos, mas a maioria tudo roia. A maioria... Aqui, meu amigo roia aí. A verdade é essa, mas eu amo a trilha e todo ano é sensacional. Piloto tira onda, as mulheres disseram que eles também estão andando bem, mas agora é hora de saber de quem entende do assunto, de quem manja de trilha, de quem manja de desafio de ladeira. Esse cara sobe tudo. Gegel, me diga, essa galera tá subindo mesmo ou tá mais roiando do que superando? Pelo que eu tô vendo aqui, pela idade dos meninos, muito mais novo do que eu, só tá roiando. É mesmo, Gegel? É, tem que pegar muita experiência. Agora, Gegel, uma coisa que eu queria saber de você. O que você me diz sobre Ângelo Guerreiro? Que eu vi uma reportagem recente, ele dando aula pro pessoal, dizendo como é que sobe e tal. E disse que subia. Ângelo sobe? Não sobe, não. É o maior roia que tem. Ganhou pra mim, que eu era roia. Hoje em dia não sou mais, não. Cara, tá muito bem organizado o evento. Tô gostando demais. Desafios, assim, legais, bem feitos, bem sinalizado a trilha. Tô curtindo demais. Muito legal mesmo. Já perto do final, a ladeira do lixo se tornou um dos últimos desafios. Quem achou que o pior tinha passado, encontrou mais uma subida, que precisou encher o punho para seguir na trilha. O trecho de lama trouxe ainda mais emoção para os pilotos. Aqui, quem não acelerasse, podia ficar no meio do caminho. Mas com muita técnica, eles avançaram. Chegando ao corredor, os pilotos voltaram a acelerar forte,
para os últimos 25 quilômetros do percurso. E chega o fim da trilha. Aqui na Chácara da Piscina, pilotos e alguns membros da equipe organizadora celebraram a superação de cada obstáculo e o sucesso do evento. Alguns falaram sobre o Domingo Radical em Esplanada, Bahia. Esse é o ponto final da trilha e reuniu uma galera aqui, já abraçaram ali o Tico, parabenizaram a equipe off-road pelos seus 15 anos por mais uma trilha de sucesso. Eu quero falar com alguns dos pilotos que estão por aqui. Ismael, foi o que você estava falando ali, olhando para o nosso câmera, o que você estava falando para o Tico ali? Que é uma satisfação enorme estar aqui comemorando o 15º ano do aniversário da equipe off-road. Um trecho excelente, os meninos aqui sempre estão de parabéns, recepção, atenção, apoio, tudo. Desafios são vários, vários modelos. Então, galera, eu próximo ano convido todos vocês para estar aqui. Mais uma vez aqui para a off-road, fazendo um trilhão excepcional, com tudo, completo, muito desafio, trecho travado, trecho de alta. Parabéns, eu só tenho isso a dizer, parabéns, muito bom mesmo. A trilha, quando é feita com amor, sai isso tudo que aconteceu aqui agora. Que trilha maravilhosa. Tico fez com todo o carinho, todo o amor. Tá de parabéns. A equipe off-road de Esplanada. Eu tô sem palavras pra tudo que tá acontecendo aqui. Trecho novo. Suladeiras que a gente só vê em Minas Gerais, ele trouxe pra Bahia. Top! Só piloto top, só gente top. Perfeito. E a gravação maravilhosa aqui do nosso amigo Rubenilson, junto com toda a equipe, seus filhos, seus amigos, isso aqui tá tudo perfeito. Parabéns à equipe aí, off-road de Esplanada, tudo de bom. Rapaz, a trilha tá show de bola, velho. Cada subida, uma com mais desafio que a outra. E pra quem não veio, perdeu, viu? Pode vir pra Esplanada, porque a equipe tá de parabéns, velho. Olha, essa galera chegando aqui ao centro, a concentração. Tem um rango ali bacana, mas antes de liberar vocês para o almoço, eu quero saber como é que foi a trilha. Graças a Deus tudo bem, sem acidente, sem roiada, tudo tranquilo, graças a Deus, na permissão de Deus. Trilha boa, muitos obstáculos, trilha top, muita dedicação da galera de Esplanada aí, parabéns a Tico, a galera do grupo aí, os 15 anos, todo mundo de parabéns. Top de verdade, o desafio, aquele desafio duplo, foi sensacional. A Esplanada nunca decepciona, né? Ainda mais quando se fala da equipe off-road. Os caras são mesmo incríveis em evento, em estrutura. O trecho, show de bola. E para o ano estarei aqui novamente com minha equipe de Santo Amaro da Purificação. Satisfeitos com o evento, Tiaguinho e Tico Tico, representando a nova geração da equipe off-road, não esconderam o orgulho e a gratidão. Eles agradeceram pelo apoio de todos, desde os patrocinadores até os pilotos e o público que marcou presença. Hoje, dia 22 de setembro, 15º aniversário da equipe off-road, é uma honra ter todos os nossos amigos, trilheiros aqui presentes conosco e agradecer, né, a todos, porque nosso evento não seria nada sem a presença da galera aqui. Eu quero agradecer a cada um dos patrocinadores que acreditaram no nosso trabalho e dizer que foi muito importante o apoio de cada um de vocês para que essa festa se tornasse realidade. E agradecer também a cada um que colaborou aqui com a ajuda, os varredores, a galera da água, os varretrilha, enfim, até o ano que vem, com fé em Deus. Gratidão à palavra. Parabéns, Esplanada, top show, nunca decepciona. Parabéns, Esplanada, até o próximo ano, fé em Deus. Parabéns, Esplanada, ficou no coração, trilha top demais.